Então, dar início à conferência de Jogos do Jogo, estou lá uma hora académica, bem, pode ser. Gostava de dar um tempo para esta partida, uma partida que acaba aqui por juntar a segunda pior defesa e a pior defesa da segunda liga. Portanto, a partida será um jogo com gols, pelo menos. Certo, boa tarde. Duas equipas que por norma têm sofrido muitos golos, embora equipas com momentos distintas de época. O Salvador muito mais tranquilo, nós com uma necessidade muito maior de pontuar. Mas são um facto, equipas têm sofrido muitos golos. À partida, poderíamos quase dizer que os golos estão garantidos. Mas acima de tudo é que temos que tentar fazer aquilo que fizemos em alguns jogos anteriores ao nível ofensivo. E desde a minha chegada foram 9 jogos. Os jogos que tivemos sem sofrer, que foi com Covilhã, Penafiel e Varzim. E Leixões, certo? Peço desculpa. Os jogos conseguimos manter a baliza a zero. Por outro lado, também desde a minha chegada também houve essas melhorias. Os jogos que ficámos sem marcar foi em Penafiel e na Póvoa. Portanto, tentámos arranjar aqui um equilíbrio, tentar perceber essa pergunta e faz sentido. Tentámos aqui arranjar um equilíbrio dentro daquilo que têm sido os golos marcados e os golos feitos. Obviamente era como estava a dizer, são equipas em momentos diferentes, mas acima de tudo nós queremos é ir à procura daquilo que nos faltou. Temos um processo mais contínuo, 90 minutos com mais continuidade que não conseguimos apresentar em Faro. Obviamente fica uma sensação, um sabor mais estranho porque apresentámos a ganhar desde cedo, temos um período de jogo muito grande a ganhar e depois acabam por receber gols, ou seja, tentar fazer com que esse período seja o mais alargado possível em campo e com esse objetivo, manter a baliza a zero, obviamente, e porque nos últimos jogos temos marcado quase sempre, portanto, é pegar nesse ponto, eliminar essa questão das dificuldades defensivas, ou quando digo eliminar, ou tentar reduzir possibilidades do adversário de fazer golo, e às vezes que a gente tem procurado quase sempre um ataque mais contínuo ou mais prolongado no tempo, acabamos sempre por marcar. Portanto, é um bocadinho essa ideia, é um bocadinho a lógica do jogo, não tentar sofrer, e sempre que não sofremos, estamos sempre muito mais perto de ganhar. Foi no Covilhã, foi no Penafiel, embora tenha sido com empate, e tentamos fazer golos. Estamos cheios de golos nas últimas jornadas, tirando o jogo da Póvoa, e vai um bocadinho nesse sentido. Chamou-se, bom dia. Bom dia. Acredito que chegou cá e foi visível pelo seu entusiasmo, portanto, confiante de que as coisas iriam correr bem. O primeiro jogo consegue uma vitória extraordinária. Aquilo que lhe pergunto é, de lá para cá, com a equipa a não conseguir dar esse salto qualitativo e em termos de tabela classificativa, é preciso mudar alguma coisa naquilo que é o trabalho diário, a comunicação? Chegou o momento em que algo tem que mudar para que a Académica consiga reverter a situação? Ou acredita que, com o trabalho diário, com o contínuo trabalho, as coisas vão mudar? Obviamente que quando eu cá cheguei, logo o meu jogo ganhámos, e se formos a fazer uma análise dos 9 jogos, nós temos uma média de 1 ponto por jogo. O que é manifestamente pouco em função da posição em que estamos. Porque obviamente se tivesse uma posição diferente, esta média de pontos seria mais confortável. Mas o que é facto é mesmo esse. É que esta média de pontos não chega nem pouco mais ou menos para nos aproximarmos dos lugares de cima. Acima de tudo, o que nos está a faltar é aquilo que nós fizemos na gira, é fazer 2 vitórias seguidas. Fizemos com o Bilhado, depois não conseguimos fazer outra a seguir. Fizemos no outro dia contra o Leixões e depois não conseguimos fazer a segunda vitória. Que isso é que nos vai permitir, até também pelos resultados que os adversários tiveram mais diretos, iremos nos permitir essa aproximação. E depois é como está a dizer, bem, é uma análise de dia a dia, de perceber isso, a questão da comunicação, a questão do treino, a questão da gestão. Nós temos tido na última semana uma densidade competitiva também muito grande, o que também nos limita aquilo que também é o treino, porque o treino praticamente é só recuperar, nós temos jogado 3 em 3 dias e não nos permite muito mais do que isso, ou seja, temos que fazer essa análise. E vamos introduzindo. Às vezes podemos introduzir por questões individuais, por jogadores, ou porque baixa de forma, ou porque o jogo pede um jogador com características diferentes, e vamos analisando durante a semana e tentando encontrar essas respostas. O que é mais importante é a confiança, e que disse muito bem, e que eu mantenho. Obviamente pode parecer, e é normal quando não se ganha, que os índices de confiança e motivação vão cobrando, e isso é normal, mas a convicção que tinha é a mesma. Obviamente conheço agora melhor os jogadores, conheço melhor o grupo de trabalho, e é isso que estava a dizer anterior. Precisamos de conseguir fazer 2 vitórias seguidas.
podemos ter feito esta última semana, não o conseguimos. É uma média de pontos, como já disse, que poderia ser diferente se estivéssemos noutra posição, mais próximos dos lugares de manutenção, mas é como disse muito bem, acaba por ser a pouco. Houve um crescimento da equipa, houve sim senhora, mas estamos muito longe daquilo que queremos, que é a manutenção, ou estamos nos lugares mais próximos da manutenção. Bom dia. Tem tido sempre muitas lamentações em todos os jogos, tem sido infelizmente uma constante. Pergunto-lhe agora, com mais opções também do mercado interno, neste jogo vai poder ter novamente mais opções em relação àquilo que teve em Faro? Terá novas possibilidades para a equipa? Como é que vai ser? Certo. Em Faro nós estávamos limitados porque era um jogo de uma jornada atrasada e os jogadores que tinham sido inscritos em janeiro não poderiam jogar este jogo. O que é facto é que para este jogo já temos mais soluções e é procurar dentro destas soluções, destes jogadores que chegaram, não só dos jogadores que chegaram, ou também dos jogadores que chegaram, mas de alguns jogadores que tiveram um período mais prolongado em casa com a questão do Covid, porque a questão do Covid influencia na semana a seguir e nas duas semanas a seguir. Ou seja, começámos a ter já o grupo, mas até às vezes, então, de brincadeira, até dizemos que agora já passamos um plantel que já temos 22, 23 jogadores a treinar. Nós tivemos muito tempo a treinar com 15, 16 jogadores. E é preciso agora meter esses jogadores, ou fazer com que esses jogadores que chegaram agora cometeram um processo e a forma como estamos a jogar. E estes jogadores também tiveram este período e que foram muito mais afastado ou mais alongado fora da equipa por questões de Covid, é mais uma questão da parte física, propriamente em termos de dinâmica do jogo, porque a dinâmica os processos eles já o percebem. Obviamente que a falta de treino quebra um bocadinho as rotinas. Esta semana, desde o jogo do Leixões, temos treinado praticamente só em regime de recuperação, porque temos jogado 3 em 3 dias e não nos permite, em termos de treino, de densidade de treino, de volume de treino, de processo, não nos permite fazer um trabalho muito diferente do que seja de recuperação. O nosso foco inicial é tentar recuperar os jogadores para os preparar para o jogo seguinte, neste caso, que é o jogo de amanhã. Pode ir na universidade? Alguma questão? Não. Me pergunto-lhe também como a possibilidade de utilizar já alguns reforços e de ter, nomeadamente, o setor defensivo com mais opções. Pergunto-lhe se pensa em fazer alterações nesse setor novamente, visto que é um setor que tem sofrido sempre alterações, tal como também a zona do meio campo também tem sofrido algumas, mas pergunto-lhe se isso é algo que passa pela sua cabeça. Há aqui um conjunto de situações que temos que analisar, e aquilo que eu estava a referir anteriormente é um deles, que é uma densidade de jogos muito grande, de jogos muito seguidos, e também temos que apresentar e às vezes fazer algumas alterações para que a equipa possa se manter fresca de um jogo para outro. E algumas alterações podem ser nesse sentido. Obviamente que a chegada de jogadores traz-nos mais soluções, que é isso que também nós queremos. Não querendo repetir outra vez, mas aos jogadores que não estão dentro de alguns processos de treino, que é preciso um período de uma semana, duas semanas para entrar nesse processo de treino. Mas as alterações podem ter a ver com isso. A necessidade de buscar um bocadinho a equipa, deixarmos a equipa fresca para poder jogar, porque esta densidade, que estes jogos estão seguidos, essa gestão, essa forma de trabalhar também tem que estar em cima da mesa. E está. E tentamos ter com os atletas que estão em condições de jogar e de começar amanhã. Percebendo sempre aqueles que já fizeram os dois jogos anteriores e que pode às vezes condicionar o jogo da manhã ou as escolhas da manhã ou fazer com que as opções seja por determinado jogador em detrimento do outro. Sim, no seguimento da sua resposta, o Jorge já pode jogar e o Agostinho também, ou não estão ainda em condições físicas e em termos até de adaptação à nova equipa para poderem ir a jogo? E aproveito também para lhe perguntar se, olhando para aquilo que é o cenário classificativo e o risco que a Académica corre em descer à Liga 3, pergunto se assinava já a possibilidade de ficar no lugar de play-off, ou seja, se esse é já o objetivo, ou se considera que ainda há tempo para recuperar mais? É certo. Pegando as perguntas, o Jorge Filipe teve alta hoje, não sei se é o vosso conhecimento, mas o Jorge Filipe teve Covid e teve alta hoje, portanto não tem condições de amanhã jogar, e o Agostinho ainda não pode jogar, falta uma questão burocrática para resolver, poderá ser resolvida dentro de breve, ou esperemos ser resolvida dentro de breve. Em relação à segunda pergunta, percebo o sentido, porque a equipa cada vez está mais afastada dos lugares que dão essa manutenção direta, mas acima de tudo nós temos é que pensar no próximo jogo. Não adianta muito pensar aquilo que vai acontecer em março ou em maio, no final do campeonato, se não nos prepararmos para o jogo que é a seguir. E tentamos somar o maior ponto de pontos possíveis a cada jornada. Os pontos possíveis são os três, é esses que nós queremos, é esses que nos fazem falta. Penso que não faz, neste momento, muito sentido meter esse objetivo, seja da manutenção direta ou seja da fase do play-off, se tirarmos o foco naquilo que é o mais importante, que é o jogo de amanhã. E o jogo de amanhã são três pontos que estão em disputa e são estes três pontos que queremos.
E é para esses 3 pontos que trabalhámos durante estes 3 dias. Bruno? Não estava cá na altura, mas em relação ao jogo da primeira volta, foi um jogo com uma emoção até a final. A Académica marcou já nos descontos, já conseguiu ir aos descontos, evitando assim uma derrota, portanto conseguiu um empate. Aquilo que pergunta se será uma Académica muito diferente, seguramente já passaram com jogadores novos, já passaram vários treinadores, entretanto. Será uma Académica muito diferente desse jogo? Será um jogo muito diferente desse jogo? E se também o Estrela é uma equipa muito diferente dessa equipa de setembro, se não estou enganado? O momento é diferente das duas equipas e é daquilo que foi em setembro. Não quero induzir em erro, mas penso que na altura nem era o Ricardo Schell, treinador do Estado Amador. Penso que nem era. Portanto, aí também já vamos ver que o jogo vai ter características diferentes, não tenho a certeza. Estava aqui na dúvida, estava aqui na dúvida a pensar se já o Ricardo Schell nessa altura já estava em erro. Mas devia ser das primeiras jornadas do Ricardo, mas onde eu quero chegar, que é o mais importante. O treinador, o Pedro Duarte, no da Académica, é outro. O momento de estudar na Amadora também é outro. Se Ricardo Schell estava na equipa, tinha pegado na equipa há pouco tempo e foi num momento que eles começaram uma recuperação. Portanto, provavelmente, ou de certeza, e até pelo que analisámos, a equipa evoluiu noutro sentido. Portanto, o jogo vai ser diferente. Duas instituições grandes, sim senhora. Mas o jogo vai ser diferente pelo momento da Académica, pelo momento do Estrela. Porque os treinadores, neste caso, o Pedro Duarte não estava na altura ao comando técnico da Académica. E se o Ricardo Schell já estava, e acredito que sim, estava com poucas jornadas, até foi provavelmente nesse momento que eles começaram a ter um crescimento maior. Portanto, o jogo vai ser com certeza diferente, com características diferentes nesta segunda volta. Mais alguma questão? Sim, gostava de perguntar sobre o João Mário e sobre o Zé Castro. Portanto, temos insistido nesta pergunta porque estão lesionados há muito tempo e pelo que percebemos, estão prestes a regressar. Não sei se é este o momento. Não, infelizmente ainda não. O Zé Castro, o João Mário, o Fortes, já poderíamos dizer que já trabalham a 75% ou 80% com o plantel, mas ainda não estão disponíveis para este jogo, infelizmente. E são os únicos por lesão que estão disponíveis? E o Calinho. São atletas que a gente quer, que vêm de uma lesão muito longa. Obviamente temos de ter aqui alguns cuidados para não haver recidivas, mas neste momento diria 75% ou 80% do treino, os atletas já o estão a fazer. É uma questão de continuarmos a trabalhá-los, a recuperá-los, para ficarem prontos o mais rapidamente possível. Está tudo? Obrigado. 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 Obrigado.